no início do vídeo. Vocês viram o último vídeo que a gente montou uma festa junina? Olha como eu tenho três meninas elegantes. Levanta aí, Isabela, e dá uma rodadinha. Pra gente ver como vocês estão muito maravilhosas. Cadê, Sofia? Uau! E você? Gente, a gente vai brincar muito nessa festa junina. Eu acho que tem mais uma princesa junina. Cadê? Vem rodar, Lara. Vamos lá, as quatro aqui na frente da câmera rodando. Vamos lá. Muito bem, gente. Sabe o que eu fiquei sabendo? Que festa junina, pra ser festa junina, tem que ter brincadeira. E tem que ter pescaria. Aí eu comprei um monte de peixe pra gente pescar. E sabe o que vai ter pra quem pescar? O quê? Brinde! Quem quer ganhar brinde? Eu! Quem quer brincar? Eu! Então vamos lá, hein, gente? Olha lá! Vamos montar uma pescaria nas bolas. Olha só, pessoal. Eu vou lá pegar os peixes. Pera aí. Olha só o que eu achei. Eu achei peixes. Vamos jogar os peixes ali dentro do aquário. Ô, Sofia. Mas aí não é a piscina da pescaria, gente. A gente tem que montar os peixes aqui, olha. Gente, aqui eu acho que vai ser muito fácil. Ó, tem que colocar os peixinhos em pé. Vamos arrumar os peixes? Quero saber quem vai me ajudar a arrumar os peixes. Então vai. Arruma os peixes. Arruma ali, João. Cadê as varas de pesca? Cadê as varas, Bela? Olha, o primo também tá aqui, Bela. Com a Chanelzinha, gente. Então vamos lá, gente. Olha só. É um de cada vez, gente. Eu acho que o justo é começar pelos menores. Então primeiro vai ser o João. Eu também. Né? Que o João é pequenininho, né? Ah, eu acho que o João, você precisa de ajuda, João? Precisa? Pra pescar? Hein? Então tá. Olha só, chegaram as varas. Ele vai pescar primeiro. Como é que funciona essa vara, gente? Dois. Olha. Toma, João, a vara. Vai, João. Pega, deixa ele pescar, gente, sozinho. Você tem que enfiar no buraquinho. Vai, João. Isso, João. Vai lá. Vai. Deixa o João, hein. Não fica nele, porque eu tô querendo atrapalhar. A Sofia é a mais nova depois do João. É a vez dela, canepe ele. Ué, mas o João nem pescou ainda. Vai, João, vê se você consegue pescar. Ô, Bela, não vale você ajudar. O João tem que fazer sozinho. Ih, deu ruim. Caiu. Então, eu agora. Vai, Sofia, vê se você consegue, canepe. Bota lá que eu quero ver se você sabe, Sofia. Ah, mas com a mão não vale. Tem que ser com a vara. Bota o penal. Aqui não, é dentro da piscina. Não, é fora da piscina, Sofia. Vai, vamos lá. Quem vai pescar esse peixe primeiro? Ih, gente. Tá muito difícil. Ninguém tá conseguindo. Ninguém vai ganhar brinde. Então tenta, Sofia Macedo. Tenta. Quase, Sofia. Ih, caiu. Vai! Eu quero ver quem vai pescar o peixe primeiro. Olha só, tá na hora da pescaria, gente. Minha Deus do céu! Ó, ninguém.
brinde. Também tô difícil, gente. É. Mas tem mais brincadeira, hein, Bea? Aê! Então eu vou lá pegar um brinde. Pera aí. Gente, mas que bagunça é essa, gente? Ó, eu vou dar um brinde pra cada um, porque todo mundo ganhou na pescaria. Mas tem que ficar todo mundo sentado lá. Lá. Todo mundo bonito. Todo mundo bonito, que eu vou escolher um brinde. Já quebrou uma vara, gente? Ô, João! Olha o brinde do João! Ele ganhou um carrinho! Calma, que a gente vai ter mais brinde depois. Aí, para as meninas. Todo mundo pra lá. Vocês estão muito das abusadas, tá? Vocês estão demais. Ah, deixa eu ver. Deixa eu pensar. Não tô achando nada. Pera aí. Sofia Macedo? Ah, tanto da Isabela. Sofia Macedo. Uma boneca. E ó, Sofia Canepli. Eu não gosto de boneca. Você não gosta? Ai, gente. Ela não gosta. A Lara gosta? A Lara gosta. Ô, Sofia, o que você acha desse brinde? Não. Gente, a Sofia não gosta de nada, tia Dani. E você gosta de fada? Não. Não. E você gosta? Vamos ver o que mais. De uma flauta? Não. Você gosta de Lego? Não. Eu gosto de bolinha de sabão. Você gosta de uma bolsa das princesas? Não. Eu gosto de bolinha de sabão. Ah, você gosta de corda? Não. Gente, e agora? O que é que eu faço? Ah, já sei. Agora você vai gostar. Você gosta de peteca. Gente. Ai, já sei, já sei, já sei, já sei. Você gosta de giz de cera? Não. Gente. Já sei, já sei, já sei, já sei. Você gosta de dado? Não. Você gosta de escrever, Sofia? Não. Poxa, eu tinha comprado um caderno de glitter. Olha que coisa maravilhosa. Você vai de novo pra ganhar esse? Eu tô pensando, sabe do quê? Ah. Pensando naquela boneca. Ah, agora você pensou na boneca? Ah, eu também acho uma boa ideia. Eu quero caderninho. Ah. Só porque ele é de glitter rosa, Bela. Pera aí, gente. Tá, gente, pera aí. Então, um caderno pra Isabela, um caderno pra Sofia, um caderno pra outra Sofia. E um caderno pra Lara. Então, tá bom, gente, olha só. Depois a gente vai ter mais vídeos de brincadeira, tá? Mas eu quero um brinde. Mas você não escolheu nada. E o João também quer mais um nessa flauta, gente. Então tá bom, pessoal. Se inscreve no canal. Deixa o like. Acompanha os próximos vídeos, hein?